Oi! Então, esse episódio ficou com pouquíssima narração, mas é porque eu tava limpando o mapa, mas conforme eu tava limpando o mapa, eu tava gravando, porque eu tava ganhando objetos, né? Matando esses golems aí, e eu não tinha muito o que ficar falando, eu não gosto muito de ficar limpando o mapa e botando, né, na parte final do vídeo. Então, eu resolvi deixar meio que sem narrativa por um tempo. Daí eu vim aqui e upei aqui o vento aqui, né? Os poderes do vento, necroses, plasma. Daí eu ganhei apobioses, só que apobioses não tá desbloqueado. Pra desbloquear apobioses, eu tenho que ter 3 mil pelo menos. E eu também upei os poderes de terra. E aí agora eu ganhei Energy Ball, que é muito bom. Isso aqui é muito bom mesmo. Preciso de 3 mil pra desbloquear eles. E o inferno que eu tinha sem querer upado, aí depois usei a caveira e ficou no nível 2. Daí o inferno pra upar é 5 mil. ATP... perda de ATP 40, se eu upar, fica pra 28, acho que é isso, não entendi muito bem. 20, eu não sei direito o que é o ATP no jogo, eu sei que casting cost é o quanto que retira do ponto do MP, mas o ATP eu não lembro o que é. Enfim. Aí eu também tenho Life Drain aqui, que é 4 mil. Opa, eu até tô em dúvida se eu compro apobioses ou Energy Ball, porque os dois são muito bons. Aí, veja bem, eu tava limpando o mapa
E eu tive que vir aqui no Pod Service Gantry porque a porta ali do Underground Parking tava fechada. E aí eu fui ali no computador e destranquei a porta. Aqui era onde o Pierce tava. Esse jogo é muito engraçado como o Pierce pode morrer por qualquer bobeira, né? Então, o Pierce não tá aqui, ela não tá fazendo comentário nenhum no mapa. E aqui eu fui dar uma olhada aqui no mapa de NMC. Aí tá mostrando que tem bicho aqui nesse corredor. Aí eu vim aqui, desbloqueei a porta e aqui tem o save game, né? Que foi onde o Pierce me ligou. Daí tinha um bilhete, vamos ler o bilhete. Aqui eu fiquei sabendo no Google que se você... Eu acho que eu tenho que salvar o Pierce de novo aqui nessa parte. Se você ler o bilhete e não ligar pra alguém da Mist, você ganha um final que eu não sei se é o final menos bom. Mas vamos lá, vamos ler. É um papel rasgado, é o papel do Pierce. A mensagem está escrita usando o código que os agentes da Mist usam. Pela letra, eu diria que quem quer que escreveu isso estava com pressa. Não foi o Pierce. Todas as informações do NMC que você e os outros Hunters juntaram foi guardado nesse mainframe dessa instalação. Parece que ele estava usando as informações para os experimentos deles. Alguém estava vazando informações da Mist para as pessoas que organizam esse abrigo. E aí eu descobri que o agente Baldwin... Bom, o resto do bilhete está faltando. Bom, eu diria que não é difícil ligar para alguém aqui, né? Porque o telefone tá aqui do lado, mas salvar o Pierce, coitado. O coitado do Pierce, deixa eu ver se ela... Ah lá, de novo essa piranha. Ela não faz outro comentário ali no mapa. Vamos ligar para alguém. Aya, sou eu, Jodie. Hã? Hal? Ele acabou de voltar, mas ele tá no telefone. Ok. Eu acho que ele não consegue me ouvir desse telefone. Ah, não se preocupa. Eu te disse que você era o meu namorado me ligando. Então, qual é a fofoca que o Hal não pode ouvir? O quê? Uau! Se isso for verdade, então... Eu estou em perigo também. Então... Mas o que eu tenho que fazer? Ok, eu vou deixar o Rupert sabendo disso. Acontece se eu ligar de novo. Baldwin, contigo isso aí, vem chegar só, tome cuidado. Ixi. Se eu perguntar da Jodie, eu posso colocar ela em perigo. Ai. Vamos salvar o Pierce agora, porque eu vou ter que ir lá pra aquela porta ali do Underground Parking, só que ir pro Golden Freezer, porque a Aya cegueta, não enxergou nada lá da sala de controle, então vamos lá. Então, tem um final menos bom aqui, é a Aya não ligar lá pra Jodie. Esse elevador não tá funcionando. Ai,
esses caras são tão insuportáveis. Ah, eu desliguei os lasers lá no... na sala que o... sala não, né? Aquele lugar lá que o Pierce tá. Nada além do vidro. Meu piso também deve estar caído no chão. Ray, close combat, night.